Olá, meus pequenos, sejam bem-vindos a mais uma aula. E hoje a nossa aulinha é de matemática. Quem aí gosta de matemática? Grita eu! É muito bacana as nossas aulinhas de matemática. Eu espero que vocês estejam gostando, né? Bom, hoje o nosso assunto será algo que vivenciamos no nosso dia a dia. O tempo todo, na verdade, a gente vivencia esse assunto de hoje, que é... Eu vou fazer alguma coisa e vocês vão entender. O que foi que eu fiz agora? Isso mesmo, eu fechei e abri o livro. É o nosso assunto de hoje. É abre e fecha. Isso mesmo. Como assim a gente vivencia isso o dia todo, Tilene? Como assim, gente? Porque o tempo todo, para a gente sair de casa, o que é que a gente faz? A gente abre a porta e depois fecha novamente. Isso mesmo. Ai, hoje tá tão calor, vou abrir as janelas. Aí a gente abre as janelas, abre os basculhantes, não sei qual é o que tem na sua casa. Mas quando começa a chover, o que é que a gente tem que fazer? Fecha a janela, fecha o basculhante, porque senão molha. É isso mesmo. Outras coisas também que podemos usar no nosso dia a dia são os nossos lanches. Quando a gente quer lanchar, eu posso comer assim? Não, eu tenho que abrir o biscoito, não é isso? A mesma coisa o Danone. Se eu quero tomar o Danone, ou com colherzinha, ou aqui na beiradinha, como às vezes a gente toma na escola, eu tenho que abrir. Porque eu não posso tomar o Danone fechado, né, gente? Isso mesmo. Outra coisa também, quando a gente quer, a mamãe quer fazer pra gente, ou às vezes a gente mesmo quer fazer, quando a mamãe está do nosso lado, a gente pode fazer, que é o nosso achocolatado. Eu posso colocar o achocolatado assim? Não, porque ele está fechado. Então eu abro o achocolatado, ui, cuidado pra derramar que eu balancei, pra poder usar. Na hora da tarefinha, uma hora muito boa do nosso dia a dia, o que é que a gente faz com o estojo? Eu posso pegar o meu lápis assim? Olha só, o estojo tá o quê? Aberto ou fechado? Muito bem, fechado. Eu tenho que abrir o estojo para poder pegar uma caneta, no caso de vocês, um lápis. Pode ser canetinha hidrocor, borracha. Eu tenho algumas canetas que eu gosto muito de canetinhas. Então, para a gente utilizar o nosso estojo, a gente abre, pega. E para ele não cair, não espalhar os materiais, a gente tem que fechar. Deixar bem fechadinho, tudo organizadinho aqui dentro também. Quando a gente vai ouvir uma historinha, o livro ele está aberto ou fechado? Está fechado. Para a gente poder fazer alguma leitura, nós temos que abrir o livro, ir folheando. A mesma coisa com o nosso caderno, com o nosso livrinho. Quando a gente vai fazer a tarefinha, a tia Lili coloca lá na nossa plataforma a página do livro e a mamãe ajuda vocês a encontrarem. A mamãe e o papai ajudam vocês a encontrarem a página do livro. Mas vai encontrar com o livro fechado? Não, tem que abrir o livro para poder encontrar a página, é isso? Muito bem. Agora, que tal vocês aí em casa procurarem coisas do seu dia a dia que vocês possam abrir e fechar? E aí vocês mostram para mim, tá certo? Para a gente finalizar nossa aulinha de hoje, que tal uma musiquinha? Estão preparados? É um, é dois, é três e só o som, DJ! Meus pequenos, se divirtam bastante com essa musiquinha que eu vou deixar disponível lá na nossa plataforma. E aí vocês afastem o sofá, abram as janelas, abram as portas e
E aproveitem, dancem bem muito. Não esqueçam de fazer as atividades de hoje, tá certo? Um beijo e até a próxima aula.